Aguardando para mobilização. É melhor se aquecer. Se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Che passa con il micro mostro? Por donde mierda se sube ahí, loco, la concha de su mano. Concha, boludo, estando todo ahí arriba, no sé cómo pica si subo el centro. ¡Ay, tengo gente! No, uy, no hay. Vão lutar para uma chance de remobilização. Remobilizando para a hora.
Tô sem ar. Isso não vai dar certo. Aproximando, é melhor sair daí. Alguém precisa disso? Contrato de caçada identificado. Eu fico com é. Esquece isso. Autorização para engajar. Você tem permissão para atacar todos os alvos.
Seguindo por aqui. Seguindo. Contato! Está se aproximando! Se sobreviver, você ganha sua liberdade. Você pode provocar o seu inimigo com palavras ou pedras. Faz o tempo passar. Todo mundo na zona segura. Tá na hora de lutar. Se prepara para a luta. É o próximo. Vence essa luta, você volta para a linha de frente. Mas se você perder, você já era. Tá na hora, soldado. Quebra eles.
Caixa de armamento aliada a caminho. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Se aproximando. Vante inimigo acima. Estação de compra identificada. Inimigo chegando. Tô tendo contato.
sessões. Alvo marcado. Thank you.